Fala, meu brother, se você está assistindo a esse corte, curte, comenta e compartilha. Compartilha com um amigo que tenha interesse nesse tipo de conteúdo, valeu? Então, bora pro vídeo. Falei cara, pra na não duvidar moral, da minha mano, beleza, eu nunca mais precisou. vou fazer. Não, calma aí, rapidão. Precisou mesmo a menina virar um menino para se apaixonar por um homem. Eu não entendi isso, cara. Eu juro, eu não entendi. Vou Ai, me descer. caraca. Tá. Tá bom. Vamos seguir. Olha só, eu preciso terminar o inventário logo. A sua irmã também já E aí, deve ter terminado. Pedro? Ela podia ter se Vai. apaixonado por um homem Bora enquanto pra ela minha era cama de viagem. mulher, né? Ah, o quê? É o Não nome do precisava sofá que ter eu e a virado um Alison homem para sentamos se nos apaixonar por descansos. outro homem. Ah, ok. Beleza. Deixa eu ver se Isso não vocês é deram pra escolha lugar. minha, não, cara. Tu vê que o jogo tá introduzindo a gente dentro dessa escolha, tá ligado? Ah, tá vendo aquele pote? É pra você. Quê? É uma truta que eu peguei ontem no buraco do abutre. Eu assei ela com a minha marinada de primeira. Isso é muito legal da sua parte. Valeu. Você parece surpreso. Não, desculpa. É que eu não tô acostumado com alguém sendo legal assim comigo do nada. Ah, a gente tem que ver isso aí. É o delegado Brown? Aham. Vocês são parente ou alguma coisa? Não, mas da mesma tribo. Da mesma tribo? Como assim? Qual tribo? Qual tribo? Tribo Octopus, Grupo dos Corvos. Da hora. Grupo dos E você é Corvos. próximo de todo mundo na tribo? Sim, somos bem unidos. Assim, a gente tá bem espalhado, então eu não conheço todo mundo tão bem, mas É ainda é tipo família. uma Eu era bem próximo do comunidade, meu uma tio Billy, seita, sei mas lá. ele se foi. É o túmulo dele que eu quero visitar. Ah, tá. É lógico. E acabei. Esse é o delegado Brown? E o Perguntou o que que você tu acha acha do dele? Ed. Ele é um cara bem legal, no geral. No geral, assim? Tipo, quanto a ele ser um policial e tal. Quer dizer, é legal ver alguém da tribo colocando a mão na massa. E se importa mesmo com a comunidade. A gente quer líderes assim. Maneiro. E aí, você acha que o Tom dá conta de ser prefeito de Delos Crossing? Ah, eu não sei. Ele é legal. Ele não é um completo incompetente. Bom, não importa. Votar nele é votar na Tessa. No fim, é ela que ia mandar. Ó, mulher possessiva, ela quer mandar mais que o marido. Imagino que você não seja muito chegado na Tessa. Sabia que sempre que eu coloco É, do cartazes jeito de que eventos falou. LGBTQ+, ela cobre eles sem querer? Entendi. O cara é LGBT e se apaixonou por uma mulher que é homem. Ou seja, o que ele espera receber desse rapaz, ele nunca vai receber. Nossa, que interessante. É pra botar pra pensar mesmo. Meu Deus, que merda. Ah, não tem nada a ver com Deus, confia em mim. Ter uma crença não quer dizer que você precisa usar ela contra as outras pessoas. É uma escolha. É É, verdade. eu concordo. Ser um babaca é uma escolha. Não tem, Deus não tem culpa disso mesmo, não. E o Tom? O que que você acha das propostas do Tom? Ele tem opiniões ousadas, fico surpreso. É, tipo controle de armas. Eu confesso que estou bem impressionado dele tocar nesse assunto por aqui. Exatamente. Só que, Não, na verdade, controle eu de não sei armas não é bem legal, como eu me não. sinto com relação a isso tudo, na real. Isso Sério? não é Com certeza. maneiro. Já Historicamente sou contra falando, o o Tom. governo tirar armas do meu povo não tem dado bons resultados. É Verdade. verdade. Nunca pensei por Isso esse lado. nunca dá bom resultado. Toda vez que tira a arma da mão do povo, sempre o crime organizado aumenta, violência, índice de assassinato, tudo isso sobe. Isso é fato.
Pode procurar na história que vai achar. E aí, ele é um chefe tipo da hora? Que tipo de chefe o Tom é? Da hora? Tenho quase certeza que nunca usaram essa expressão pra descrever o Tom vai com as outras. Mas ele é de boa, quer dizer... Tom vai com as outras. Ou seja, é um cara que não tem uma personalidade forte. Ele vai aceitando tudo que os outros falam e vai indo com a maré, tá ligado? Tá bom. Ai, caraca. Tenho que admitir, é bem estranho finalmente conhecer outro Ronan. Você tá falando do Ronan original? Fui eu que nasci primeiro, tá? Ah, é mesmo? A Alison tinha dito que foi ela. Bom, nossa mãe nunca contou quem foi, mas fui eu. Então, por que é tão estranho me conhecer? Porque eu só ouvi de vocês pelas mil histórias que a Alison contou. Ela me contou tudo sobre você. Fireweed, sua transição. Espero que não tenha problema, inclusive. Não, tá de boa. Ela me perguntou primeiro. É, imaginei. Ela é uma moça de valores que te ama como ninguém. Eu sei. É, mas... Então, você deve ter sido a primeira pessoa a ficar sabendo depois da Alison. Que bom que confiou em mim. E é ótimo finalmente te conhecer pessoalmente. Gostei do que vi. Ah, valeu. Muito gentil da sua parte. É sério. Tô feliz que Alison tem você de volta. Você vai ser uma boa influência pra ela, tenho certeza. A gente vai salvar ela de uma morte cruel na contabilidade. Então, quando falei pra vir pra jornal com a gente, não era da boca pra fora. Eu sei. Eu... É, eu tenho uma galerinha lá. Seria bem-vindo. Se encaixar. Que conceito. E você não tem ideia de como uma família só sua pode ajudar muito. Eles já me salvaram de muita coisa, eu já perdi a conta. Saquei. Oh, posso te fazer uma pergunta? Mas é claro, vai lá. Por que você se importa tanto se eu me mudar pra Junô? Olha, foi o que eu falei antes. Quero te conhecer melhor. Porque eu sou muito fascinante, né? Pra falar real, sim. Você é um ser único, Tyler Ronan. É. Ai, nossa, arrasou, Michael. Você também é ótimo. Tudo de bom.com. Cala a boca. Para. Eu tenho muito mais elogios guardados. Cansado de jogar. Mas vamos jogar de noite. Melhor, né? Beleza, Leon. Isso aí, brother. Então, eu recebo outro se eu te conhecer melhor? Claro. Pra ela deixar você sentir um pouquinho de saudade também, né? Talvez eu esteja. Sim. Oh, e aí? Já tô plantada no balcão faz uma hora esperando os dois idiotas voltarem. Vocês estão prontos pra ir? Uhum. Acho que a gente já fez todo o estrago possível aqui atrás. Tá. Bora lá. Porra, e eu que fiquei sem Mine hoje, cara. Eu ia jogar Mine amanhã com os meninos. Amanhã não, desculpa, na quarta-feira. Fiquei sem Minecraft, tu acredita nisso? Cartão ainda não abriu o limite, aí o meu Game Pass ainda não tá pago. Aí, porra, não pago o Game Pass, não entra o Minecraft. Agora eu vou ter que esperar abrir limite no cartão pra poder o Game Pass valeu por me ser pago uma a fatura pra tá poder suave. Eu conseguir jogar não quer o Minecraft. Carona pra voltar? Não, tô mais afim de uma caminhada. É pertinho. E também, tô afim de curtir a paisagem. Tá bom, então. Que repetiu o que que eu falei antes a de ficar sem Mine? Nem eu sei, cara. Pais, que fica perto da entrada. Sei. É só procurar uma árvore torta. Não tem erro. Uma torta pra esquerda ou torta pra direita? Boa sorte. Sério. Você tá buildando uma ilha? É, eu ia jogar Minecraft quarta-feira com os meninos. Deve ser isso, essa então. Essa cara de quem viu fantasma. Eu nunca fui muito fã de cemitério. Eu ia jogar Roblox amanhã, na quarta eu ia jogar Mine. Já tinha até falado com os garotos aqui, ontem. A gente vai pra casa ficar de boa. Beleza? Só que...
Acordei hoje então, e o bagulho, pra... não, o cartão não virou ainda, ou seja, não tá pago. Por que todo mundo acha que tem que sussurrar no cemitério? Sei lá, vai ver um negócio de neurônio espelho. O quê? Ah, tipo, quando a gente boceja. Ah, é. Ah, pro teu amigo fazer um PVP. Você voltou alguma vez pra cá? Desde o funeral? Não, nunca tive motivo. Ainda bem. Nossa mãe fazia a gente vir sempre aqui. Era tão estranho. Cadê a recordação? Mais pra trás não. Pra cá mesmo. Quero encontrar. Ah, encontrei. Aleluia, que a lembrança veio. Por que a gente vem sempre aqui? Te incomoda? Não, só é estranho porque a gente nem conhece essa gente. Quer dizer, tirando a mãe do Ed. Não custa nada dizer oi. Não, não conecta com o Bedrock, Pedro. Isso mesmo, meu bem. E às vezes, mesmo sem você ver eles, ficam junto de você. Aqui. Eu não sou muito fã de fazer PVP no Mine, aqui. Não. Eu gosto de fazer a história dele, tá ligado? Sim. Evoluir os villages. Procurar os trancos que tem que procurar. Farmar. Será que foi tudo por medo? Eu gosto de fazer isso. Pode ser. Talvez. Mas, sei lá. Tipo, a maioria dos pais tem medo de perder os filhos. Tem gente que gosta de uma vida mais emocionante, né? Pô, PVP tem o... Bom, a árvore toca Block Strike. Aqui, mas sem a Tessa. Vamos procurar o túmulo dos pais dela. Só pra confirmar que é o lugar certo. Você acha que o Michael poderia ter... Isso pode demorar. Eu até baixei no meu videogame. Block Strike. Ainda não joguei. Não. Deve é ser maneiro. É tipo um Minecraft misturado com CS. Olha, o Michael tá ali. Pera, essa aí é que a gente chamava de torta de árvore? A própria. Por que a gente não chamou de Liam Gallagher? Que puta desperdício. Vai ver porque a gente não curtia Britpop na época? O Oasis? Caralho, eu lembrava dessa árvore indo até as... Quando que o tio do Michael morreu? Ano passado. Foi bem difícil pra ele. Ele ainda não superou. Há quanto tempo? Aceita uma companhia? Podem vir. Fiquem à vontade aí. Então... Cheguei numa hora ruim? Com você? Nunca. Não liga pra mim. Faz de conta que eu nem tô aqui. Aí, eu vejo sua cara feia quase todo dia. Você é notícia velha, minha querida. Nossa... Que facada nas costas. Então, precisam de ajuda em alguma coisa? Sério, Pedro? Entrou no lobby com uma streamer? Ficou de papo furado com ela o tempo todo jogando? É. E como era o seu tio? Ah, cara. Não duvido que PVP no Mine seja foda, não. Sabe, mas eu é que não curto que tem mesmo. Toda a série de comédia? Que digita que nem um tiranossauro e nunca levanta da poltrona? Você escreveu aqui, ó. Ainda esses dias entrei numa love. Te deixei e sem fiquei palavras. Jogando com a streamer. Acho que eu tenho uma noção. Não, não tenho ainda. Ah, não. Live. Mesmo sendo é, porque tu escreveu rabugento, love e pensei, caralho, o cara entrou na live lá, tipo se apaixonou na streamer, você, não importa tá ligado? Ficou aprovando, numa vibe não. De um love ferrado. Assim é meu amor pra cá, meu amor pra lá. Se eu te pego, eu te escangalho. Vamos jogar junto.
E foi assim, eu imagino, foi o que veio na minha cabeça. Então, será que a gente está com dificuldade de encontrar o túmulo? É sério? Só seguir reto até a árvore grande. Daí olha pra direita. Nossa, um morcego deve ver melhor que vocês dois. Falou o cara de óculos. É, mas essas são lentes de aumento. E ainda tem infravermelho, então, olhos de águia. A gente se fala. Pode deixar. Abre Então, porta. como é que você tá indo? Perdida em meio ao caos da história. O que isso significa? Não sei. O Michael deve saber. Quero clicar num e clico no outro. Liga não, faz parte. Então, Nadica. como é que você tá indo? Tudo tá tão Vou bagunçado. olhar um por um e vou achar. Alisson, você vem? Eu já tô indo. Bom, tenho que ir pra garantir que ele não vai. Yasi. Esse nome me é familiar. Transportador Yasi. Ele transportava lenha pra serraria. Ah, é. Ele buzinava pra gente direto. Ele pula? Não. Isso pode demorar. E aí, Pedro Simões, tudo bom, cara? Então, esse jogo daqui chama-se Tell Me Why. Dê, Leon. São essas. Não acredito que ela já foi. É um jogo de narrativa que conta a história de duas irmãs que uma assassinou a mãe e através disso, muita Crianças. merda aconteceu na vida delas e a gente tá Tá na hora. descobrindo muita coisa nova nesse capítulo 2, cara. A gente tem mesmo que ir, Ed. É um jogo Pode segurar minha mão investigativo, se quiser. sabe? Pensa num jogo que a gente está Não tendo que precisa te descobrir o ajudar, Pedro. passado da nossa mãe para poder Vai ser entender muita rápido, coisa tá bom? sobre a nossa vida. Aí a gente vai É comer. mais ou menos isso. É o Já Mia ouvi com Y. falar. Eu nem lembro direito. Talvez Não seja sei por melhor que que assim. o Mia é com Y. Acho que nenhum de nós dois está muito empolgado para reviver o que aconteceu para lá do portão. Sei que a gente disse que Eu não ia até visitar o túmulo, falava Tell mas parece My sincero Why. demais Bom, eu acho que é com Y, eu não tenho certeza não, cara. Eu posso estar falando merda. Eu coloquei a tradução aqui em o nome da Você live se em lembra português. Eu como tinha traduzi no falado? Google, né? E Isso botei ajudou o alguma título coisa? da E não live de com o ficar nome encarando do a jogo, árvore só que em durante o funeral. português. Alison, por favor. Não, eu não vou! Alison, volta aqui! Pois é. Caraca, hoje os cachorros Sempre tão tive boas sinistros, esperanças de mano. resolver mais fácil. Ela foi embora. Pelo Me menos diga dessa por vez que eu vi exatamente seu isso, rosto. Leon. Eu vou lembrar dessa. Depois, eu e você conversamos ali perto daquele totem, não foi? Será que dá pra Me rever diga isso? meu Está na hora de porquê. tentar. Saquei. Não, mano, o Mi é com E mesmo, né? Com Y não. Acabei de confirmar aqui, ó. Não vou deixar levar em você. Eu vou falar a verdade. Você jurou, Alisson. Eu vou ficar bem. Não se preocupa comigo. No dia que decidiram quem é que ia assumir a responsabilidade pelo assassinato. Eu sei que eu já devia ter superado esse negócio do Brown, mas eu realmente queria que você tivesse me visitado. É, eu também, mas olha, eu não fiz promessa nenhuma aquele dia. Foi você. Olha,
Caralho, que filha da puta. Ainda jogou na cara que não prometeu que ia visitar. Mas você não tem que prometer, cara. Você já tá assumindo o teu crime pra você não ir presa? Era um mínimo. Todos acham que você mata. Isso não é justo. Eu vou ficar bem. Você tem que cuidar de si mesmo agora. Tá vendo? Tu mata sua mãe, Leon. Aí teu irmão vai pra cadeia no teu lugar. O mínimo que você tem que fazer é o quê? É levar uma pizza pro cara de vez em quando, né? Não é virar pro cara e falar, não, você foi pra cadeia, você quis. Tu foi cuzão. Eu não prometi que ela tivesse aquela porra, não, mano. Calma aí. Eu volto logo, tá bom? Eu prometo. Vamos pra mais sensato. Eu volto logo, tá bom? Eu prometo. O delegado Brown vai cuidar de você. Vai ficar tudo bem. Você vai ver. Crianças. Já vai começar. Nossa. Desculpa ter demorado tanto pra voltar. Eu fiquei tão preso no que tava rolando que... Você não precisa se explicar. Agora eu entendo pelo que você tava passando. Algum dia você vai deixar eu terminar de falar? Talvez algum dia. Mas hoje não. Ai. Então vambora, vamos continuar explorando o cemitério. Será que Bola de Neve ainda vive aí? Corujas das Neves tendem a viver cerca de 10 anos. Descanse em paz, Bola de Neve. É, a Bola de Neve já foi de rastro, então. Marianne chorando. A gente tinha só 4 anos, mas foi. Era uma das poucas amigas que ela tinha. Ela sempre falava que nunca teria se encontrado em Delos Crossing se não fosse pela Carrie. Você acha que foi isso que... Pô, seria mó foda se irmãos gêmeos conseguissem conversar por telepatia assim, né? Igual que no jogo eles fazem, né? Já pensou que maneiro que ia ser? É. Não é esse. Ainda não é aqui. Isso pode demorar. Só ia ser uma merda que se você estivesse namorando com uma gêmea, você jamais ia poder pegar a irmã dela sem querer, né? Porque uma ia saber da outra, né? Já, Jefferson. Verdade, mano. Quero ver se eu zero logo esse jogo pra poder eu ficar com a minha consciência tranquila, tá ligado? Alisson. Eu não gosto de começar um jogo e não zerar. Esse é o... O que aconteceu com você? O que aconteceu? Por que você não falou nada? Nós éramos seus goblins. Você não precisava fazer tudo sozinha. Eu acho bonito esse cenário assim, cheio de gelo, tá ligado? Cheio de neve. Eu acho que eu moraria facilmente num lugar assim. Crianças. E vocês, vocês morariam num lugar assim ou não? Eu não esperava que... Você também, Leon? Porra, é da hora, né? Mas o que... O que fazem aqui? Eu queria, cara. Queria que você muito tá morar num aqui? Lugar assim. Sentindo culpada, talvez? Não gosta de frio não, Pedro? Porra, que tu não sabe o que é viver no calor do Rio de Janeiro, mano. Se tu vivesse aqui, tu ia ver como é bom viver no frio, cara. Ainda mais você viver aqui sem ter como pagar um ar-condicionado pra tu refrescar o teu couro. Quando partimos, nossos túmulos são tudo o que resta de nós nesse mundo. Pô, mas é o que eu sempre falo, Pedro. Viver no frio, você agasalha. E deixar o você bota a roupa, você esquenta. Seria...
cruel. Tá ligado? Agora, no calor, adianta. Tu pode tirar a roupa, ficar pelada, passar o dia inteiro debaixo da água. Vai estar quente de todo jeito, cara. A Marianne, tá ligado? Você vai estar suando. Eu fiquei com saio da live, eu vou tomar banho antes de jantar. A gente ia acabar morrendo. Eu tomo meu banho, eu saio do banho, meu corpo inteiro soa automaticamente. Eu já fico sujo de novo. Me recuso a ser a responsável pelas decisões dela. A Marianne estava bem até você denunciar. Que é bom viver nesse estado? Não é não, cara. Ela estava vivendo de doações há anos. Tem um limite para quantas vezes você pode aparecer entorpecida numa entrevista de emprego. Isso se você aparecer. No final, ela se isolou de todo mundo. Tava sozinha e sem saída. Ela tinha gente. Até você ameaçar levar a gente embora. Eu não podia deixar ela arruinar vocês também. Estavam roubando pra ela. A mãe de vocês nunca quis fazer parte dessa comunidade. E sempre achou ser melhor do que todos então, nós. Mas é igual uma você fala, se veste por camada, bota uma luva de nível 3 de frio, se ela tivesse tá ligado? Só constituído uma família em vez de ficar saindo com homens casados. É o que eu tô falando. É só perguntar pro você Sankensky. Com... Ó, viu que eu falei que a mãe deles passeava com todo mundo? É. A mãe das crianças dava pra geral, cara. O que aconteceu entre eles? Foi da boca pra fora. Ela por era favor. Uma mulher muito gentil. Deixa isso pra lá. Tessa. Era uma mulher altruísta. Ela via a necessidade dos caras casados e ela resolvia o problema. Eu nem devia ter falado nada sobre isso. Prometi que não iria. Desculpem, crianças. Tá, não vou acusá-la de destruir a família, não, apesar de ter sido. Porque, cara, eu acho que águas passadas, elas não podem mover o presente, sabe? Coisas que aconteceram há mais de 10 anos não podem afetar o presente da gente ao ponto da gente remoer essa mágoa e virar um câncer. Eu vou só botar aqui, você fez o que podia. Complicado. E você fez aquilo que achava certo. Entendo. É, no mínimo ela ficou com medo da mulher ir lá e dar uma zinha com o marido dela tava também. Tava tudo tão aí merda, por ciúme ela foi lá e fez merda. Não existia uma resposta certa. Mulher tava safada. Egoísta. Não quis dividir o marido, prejudicou a família alheia. Eu podia ter feito mais. A Marianne tava frágil, precisava de ajuda e eu falhei com ela. A culpa é toda minha. Eu sei que cometi erros. Eu também só concordo me resta com você, pedir Tessa. Desculpas. Se eu pudesse trazer sua mãe de volta, eu traria. Não mereço o perdão de vocês. Muito menos o seu, Tyler. Mas se tiver um lugar pra mim em suas vidas, queria fazer parte. Mas primeiro eu preciso saber. Você me aceita como eu sou? Fiquei pensando nisso. Ela não aceita, não. Se ela falar que eu aceita, é mentirosa. Minha vida é melhor ela é anti-LGBT, ela de é preconceituosa, Deus. Ela. Mas eu também acredito que nem sempre entendemos o que ele está dizendo. Orei por uma resposta. E vendo você aqui e agora, um homem forte e sensível, acredito que ela chegou. Significa muito. É, ela mesma assumiu que podia ter feito obrigado. Mais. Tessa, eu sei que os feito últimos um trio. Dias foram podia difíceis. Ter feito mais, eu podia ter botado ela na minha cama comigo, com meu marido. Mas e se a gente começar de novo? Mas não depende muito de mim. Tyler. Ai, chega de afastar os outros. É. Eu não vou tô ficar com essa de não perdoar não, cara. Não, eu se não a gente sou. Não deixa as pessoas eu não crescerem. Sou assim, cara. Então... Que tipo de chances eu a gente vai ter? Eu nem afasto as pessoas de obrigada. Mim, eu me afasto das pessoas, é diferente. Da história toda da mãe de vocês, mas se eu vejo que os pensamentos não batem muito, eu pego e me afasto, tá ligado? Vocês eram a única sorte dela. Vou me esforçar mais pra perdoá-la. Espero que vocês também. Caso estejam no centro amanhã, passem no café. Pago o almoço. Opa, e viu? Vai ter bolo de coco perdoar no menu? Sempre é bom. Sabe, ganhamos até comida de graça. Até amanhã, então. Até lá. Vamos. Ó, almoço de graça, mano. Não, ela não gosta de LGTV, não, ô Leon.
Que conversa. Desculpa, tá lendo atrasada aqui, mas ela não. Eu já tinha desistido ela total. Não gosta, dela. Não, mano. Mas, pelo que parece, pessoas podem mudar. O Tyler tava conversando com o menino que trabalha lá no mercado. Não sinta. Ela precisava. E o menino falou que ela sempre coloca assim, alguma coisa pra tampar os cartazes LGBT. Sugestões? Lá e diz que foi sem querer coisas que fez isso. Vai ver, eu posso só devolver o livro que eu peguei emprestado há 6 meses. Entendeu? Então assim, ela não gosta não. Ela é uma moça esquisita. Linda, né? Agora, eu acho incrível como esse jogo não gosta de cristão. Porque todo mundo que é crente aqui, o jogo tá colocando como intolerante, tá ligado? Olha, sei que tá difícil, mas valeu por ter passado por tudo isso comigo. Fireweed era ótimo, mas não tinha ninguém lá que me apoiasse desse jeito. E isso não representa o pensamento dos cristãos evangélicos não, cara, porque eu sou evangélico, eu sou cristão, e eu não conheço ninguém que pense igual os cristãos desse jogo, cara. E é por isso que eu tô tentando te agradecer, Ali. Não precisa, você sabe. Pode ser que exista, mas eu tô falando que eu não conheço. Depois você fica preso em Fireweed e perdeu o resto da sua infância. Porque também existe gente preconceituosa até fora da igreja, né, cara? Infelizmente, não. A escolha o ser humano é complicadíssimo. Eu roubei sua vida, Tyler. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Se assistiu até aqui, não se esquece de se inscrever no canal. Dá essa moral aí pra mim, valeu? Até o próximo vídeo e tchau, tchau. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please, I'm tryna get paid. Not today, not tomorrow. Get out my way, please, I'm tryna get paid. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my